Olá, seja bem-vindo! Hoje falarei sobre formatação para artigo científico como trabalho de conclusão de curso, o TCC. Aqui, lhe daremos dicas para formatação com uso no Microsoft Word. O artigo científico tem por proposta a elaboração de estudo investigativo. De acordo com a BNT-NBR 14724-2005, trabalho de conclusão de curso é documento que representa o resultado de estudo. Então, você deve expressar conhecimento do assunto escolhido. Vamos agora à formatação do artigo científico. Formato do papel utilizado é o A4, já previamente como se apresenta no Word. Em nosso exemplo, vamos pegar este modelo de artigo científico já formatado, mas ensinaremos a você como foi o passo a passo desta formatação. Configurar a página. As margens devem ser Superior 3 centímetros, esquerda 3 centímetros, inferior 2 centímetros, direita 2 centímetros. Para esta configuração, vá ao canto superior direito à régua. E então clique nele até chegar a este formato, que se chama recuo da primeira linha. Então, em seguida, clique na régua acima. Logo aparecerá a janela Configurar página. Faça as alterações conforme as normas da ABNT para elaboração do artigo científico. Desta forma, as margens de seu artigo estará formatado e clique em OK. Como você pode observar, aqui já está Formatado superior 3 cm, esquerda 3 cm. Inferior a 2 cm, direita a 2 cm. Então, como eu falei, clique em OK. Digamos que você, acadêmico, já tem em mãos o seu material já escrito e já digitado no Word, só falta agora mesmo você formatar seu artigo. Sabe agora que você terá que escolher uma fonte padrão, sendo que o permitido é Arial ou Times New Roma, tamanho da fonte número 12. Em nosso exemplo, formataremos com a fonte Arial. Saiba você também que o artigo científico não tem capa. Não se usa capa em artigo científico. É apresentado desta forma, como você está observando agora. Tem o título, tem o nome dos autores, o nome do orientador, o resumo, as palavras-chaves, a introdução, esta já é a maneira de apresentar o artigo científico, ou seja, vai logo direto no assunto, não se apresenta a capa. Quando você for formatar o título do seu artigo científico, primeira coisa que você tem que saber: a, o padrão que você irá utilizar, como já falamos anteriormente, será o Arial. Pois bem, então já formata o título do seu artigo científico na fonte Arial. Vá aqui em cima, selecione a fonte e coloque Arial. Claro que você vai selecionar aqui, primeiro, e escolher a fonte que você deseja. Em seguida, você vai escolher o tamanho da fonte. Aqui já está formatado, mas a fonte, o tamanho da fonte para o título é número 14. E em seguida, coloque Negrito. na elaboração do título do artigo o tamanho da fonte como eu falei número 14 sendo que o título deve estar centralizado na folha. Então você vai selecionar o título e escolher na, no grupo parágrafo a centralização clicar nele e automaticamente será realizado. Não podemos esquecer de que você deverá fazer um rodapé, explicando o propósito da elaboração do seu artigo. Para isso, você deverá inserir uma nota de rodapé. Vá ao título aqui. E até o final da página, ao final do título, clique para selecionar o ponto onde você vai colocar o rodapé. Então, você vai em Referências e no grupo Notas de Rodapé, tem um ícone Inserir Nota de Rodapé. Olha só, clique nele e aí vai aparecer. Vê que eu coloquei mais um aqui, né? Mas ele já estava previamente formatado, mas é só você clicar. Inserir nota de rodapé, ele vai inserir esse umzinho e automaticamente no final da página ele vai abrir o espaço para você colocar o propósito do seu artigo. E a mesma coisa vai seguir com o nome dos autores e o nome do seu orientador através é, da inserção da nota de rodapé.